festa vai começar. Com muita simplicidade, lapidando, cantando e compondo, expondo pra humanidade. E aí, MC Chesco? Seja bem-vindo, parceiro. Tá em casa, pode chegar. Valeu, rapaziada. Tamo aqui em mais um episódio do Manda Subir. Com meu amigo de coração, diretamente lá de Porto Alegre. Mais um que já tá vindo aqui de Porto Alegre. Essa é a quinta edição, Manda Subir. MC Chesco. É nós que tá, né, parceiro? Satisfação, meu mano Longo. Força total, ó. 100%. Moleque veio aqui, tá ligado? Nenhuma humildade, nós pediu pra ele encostar aqui. Veio rápido. O moleque é parceiro só pra contar a história pra vocês que estão curiosos e saber mais da vida desse fenômeno do funk, MC Chesco, tá ligado? Estou com o bolso cheio de peixe. Eu sou da família 013. Adiciona a gente lá no Face pra gente conversar. Como que tá sendo essa batalha aí, parceiro? Conta um pouquinho dessa história aí. Muita loucura, mano. Porque tu conhece muita gente a milhão. Tu conhece vários lugares. Tu conhece vários talentos também, entendeu? Então é uma fita que o funk te proporciona, entendeu? Que de um sonho que tu tinha, entendeu? De uma profissão que tu levava, tu cantava por cantar, por gostar, entendeu? E imaginar que tu ia virar MC um dia assim profissional, eu já tinha como sonho, né? Mas quando acho que eu realizei foi com a BS que a gente tá, que eu fui reconhecido nacionalmente. E Porto Alegre também ganhou uma grande força lá. Em Porto Alegre eu criança, já pude ver. MCs, já pude ver assim, antes, a gente já se conhece até antes mesmo da música, é bem assim que a gente tá. Pode crer. Ser lançado o clipe e tudo mais. E eu já vi seu assédio lá, conheci também o MC Dino, conheci também MC, vários outros diversos MC como MC Gui, MC Patê e tal, MC Dedé. O que eles estão achando da sua música, da sua cultura? O que eles falam pra você? Como que é a recepção no baile? Isso é bem engraçado, porque vários perguntam, ah, tu é da onde? Tu é da Baixada, por causa do Body Charms. Legal. Faz a música eles da estão. Música, né? Eu não, sou de Porto Alegre. Porto Alegre, onde é que é? Santa Catarina? Eu falei, não, mais embaixo, Rio Grande do Sul. Eles, ah, lá na terra do bar, né? Eu falei, lá no bar, do tchê, do churrasco, é isso mesmo. Lá tem funk, eu falei, pô, claro, tem funk, mano. Lá tem funk faz um tempo já, mano. Faz um tempão. É verdade. Como que vai ser o seu próximo trabalho, assim, pra geral aí ficar ligadão? Meu próximo passo é, depois dessa nova música aí, que eu lancei, é Bagulho Louco. Canta um pedacinho dela aí pra geral ver como que é, pesadona. Bagulho louco, passo fogo, mas sem um bom, eu não vou ficar. Ah, é mandar buscar, pra buscar, o importante é você viajar. Bagulho louco. Bagulho louco tá na pista, então. Pesada, moleque, da porque hora. Botei... Pesada, isso daí é monstro. Valeu, meu mano. Botei até um webclip na internet dessa música. Já tem um webclip aí rolando, né? Tem um webclip rolando da música Bagulho Louco. Quem quiser ver lá, ó, Bagulho Louco, o webclip já tá lá. Valeu, rapaziada. Vocês já viram que eu soltei o beat? E vai rolar um medley. É o Manda Subir que acabou de chegar. Pra você sintonizar, acessa lá no meu canal que vai bombar. Só os meninos bruto brabo, muito bom de coração. É o Chesco de Porto Alegre, Baixada Santista, é o MC Lão. Nós temos dom de improvisar, qualquer hora e qualquer lugar. No latido do cartucho, melhor se sintonizar. Esse aqui é o Manda Subir, programa vai estralar. O Chesco vai mandar a música nova pra estourar. É o Mano Long, é o Mano Chesco, é Porto Alegre, é Baixada Santista na voz. Prazer imenso, de trás enjoado, sabe como é que é. Tô pronto pro combate, preparado pro rolê. E se o papo for carro, nós chega de importado. Onde chega, chega bem, sendo bem requisitado. Vem novinha, vem depressa, e a hora é essa. Se não for esperta, vem outro e te atropela. Nós gosta do que nós tem, nós já sabe, vai além. Elas chegam com a beleza, e nós saca as notas 100. Que é o Chesco e o Long, é uma tonelada de rima.
Só moleque top. Só moleque zica. Só moleque top. Só moleque zica. Chest de Porto Alegre. E o MC Lon da Baixada Santista. Só moleque zica. Só moleque top. MC Lon lá das casinhas. E MC Chesco é de Teresópolis. Fechadão Baixada Santista, você tá ligado? Se liga, moleque. Fechadão, conexão pesada com Porto Alegre. É Rio Grande do Sul. Na rima na hora, o Chesco MC. Muita satisfação, MC Lon. Programa, manda subir. É o quinto episódio pesadão. E você tá ligado? Eu vou confirmar que o Senhor é o nosso pastor. E nada nos faltará. Confira já, manda subir. Quinto episódio, finalizamos assim. Valeu, Brasil. Valeu, massa funkeira. Tamo junto, fechadão. Viva o funk. É nóis. Valeu, moleque. A festa vai começar, com muita simplicidade, lapidando, cantando e compondo, expondo pra humanidade, juntos compartilhar.